Passa baixinho aqui. Vamos pegar mais pertinho. Passa baixinho, André. Vem, vamos lá. Longe pra caralho. Faz um voo mais perto. Calma. Olha os caras na pista lá. Olha o combustível, hein? É, esquecendo isso aí. Melhor pra... A pista é... Agora chega. Já mostrava aí, ó. Vai ficar bonito essa rebolada no site.